No vídeo de hoje eu vim trazer pra vocês um aplicativo que você consegue ganhar R$25 só por se cadastrar. E o melhor de tudo é que o mínimo de saque desse aplicativo é muito baixo. E pra você conseguir ganhar muito mais dinheiro dentro desse aplicativo é só literalmente você não fazer nada. É muito simples e também tem como você ganhar indicando pessoas. Fala pessoal, beleza? Então esse aqui é o Paulo, galera. E bom, nesse vídeo vim trazer aqui pra vocês mais um aplicativo aqui que vai te pagar só por você se cadastrar. E o melhor de tudo, que esse aplicativo é pra celular, tá bom? É pra telefone, você pode baixar pelo computador também, emulador ou pelo navegador. Você nem precisa necessariamente baixar o aplicativo, mas obviamente se você baixar fica melhor pra você. Então você consegue ganhar esses R$25 só pra se cadastrar, tem como ganhar muito mais e o melhor de tudo, você não precisa perder seu tempo mexendo no aplicativo ou convidando pessoas. Com esses próprios R$25 você vai ganhar, no caso isso ali são $5, o mínimo de saque é bem baixinho mesmo, tem várias opções de saque, vou mostrar tudo pra vocês o mais certinho possível. E o melhor de tudo, na minha opinião, é que você não precisa ser me ajudar para se registrar dentro desse aplicativo. E também o registro é bem simples, ou você usa uma conta do Google ou você usa uma conta do Facebook. Então tirando isso, é muito mais fácil de se registrar dentro dele. Então rapaziada, aqui no canal tem vídeo novo todo dia às 11 horas da manhã, todo dia 11 horas da manhã tem vídeo novo aqui pra vocês explicando como ganhar dinheiro com a internet. Se interessa com esse tipo de conteúdo, se inscreve aqui no canal que todo dia 11 horas da manhã tem vídeo novo e passa aqui no primeiro link da descrição que é o canal 2, onde rola sorteios semanais, onde eu trago todo domingo o ganhador do sorteio que eu posto aqui nesse canal ainda, tá bom? Mas o sorteio acontece lá. Pra participar do sorteio é bem simples, é só você comentar no último vídeo que eu postei lá o máximo que você conseguir. O ganhador sai domingo ou segunda-feira, tá bom? Então eu posto nesse canal aqui, provavelmente eu já postei aí dessa semana, passa aí, olha quem foi pra você ter certeza. E também tem as palavras escondidas aqui no meio do vídeo, vai aparecer uma palavra escondida muito rápida, escondida no meio desse vídeo aqui, uma palavra bem pequena. Vai aparecer, saiu da tela, prontinho. Primeira pessoa a mandar essa palavra lá no Instagram que tá aqui em cima e na descrição aqui do vídeo vai ganhar R$20 só pra me mandar a palavra. Lembrando que é apenas a primeira pessoa, se você me mandar a palavra depois é meio difícil. Então é isso rapaziada, fiquem com o vídeo. Então galera, no vídeo de hoje eu vim trazer pra vocês o aplicativo onde você vai conseguir ganhar os $5 quando você se cadastra e R$25 ou mais só por cadastrar também, né? Porque aí é o contrário, aí você converte em reais, em dólar, em real, que dá os R$25. E é o seguinte, esse aplicativo tá disponível pra celular pra você baixar normalmente, baixar bonitinho aqui. Simplesmente, você vai vir aqui na descrição do vídeo, tá bom? Se você for baixar, baixa pela descrição do vídeo aqui, porque senão você não vai começar com os R$5, com os $5 acrescentável, né? Os $5 no cadastro. Lembrando que esses seus $5 que você vai receber aqui dentro desse aplicativo é só se você baixar pelo link de indicação. E o link de indicação dele tá aqui na descrição do vídeo, onde você pode baixar pra você receber. Mas se caso você não souber como que baixa o aplicativo, é o seguinte. Você vai vir aqui, ó. Pode ver aqui que ele já tá aqui, ó, aparecendo bonitinho. E é esse aplicativo aqui, tá bom? Aqui tá o site dele, só pra você que é Rony Game aqui no Google e vai aparecer esse aplicativo aqui maravilhoso. Você vai vir aqui baixar para Android, não tem ele na Google Play, tá bom? Então se você for baixar ele, tem que ser aqui pelo site ali mesmo, pelo site deles, não, na Google Play não aparece, aparece algumas versões alternativas, algumas versões falsas dele, que nem compensa muito olhar. Já vou até mostrar aqui pra vocês, ver se aparece, Rony, cadê Rony Gain? Esse aqui, ó, Rony Gain. Vai aparecer uma abelhinha também, algumas assim, mas todos são falsos. O único que vai funcionar, o único que funciona, que eu já trouxe até pra computador ele, é esse aqui, tá bom? Rony Gain. Ele, aqui ó, vou abrir a minha conta aqui nele pra mostrar pra vocês como ele vai estar funcionando. Você pode usar ele, como eu expliquei aqui no início do vídeo, você pode usar ele no computador, né? Você pode baixar ele no emulador do celular, no computador, ou você pode abrir ele pelo site, pelo navegador do computador, ou no navegador do celular, ou baixar pelo celular. Então todas as plataformas vão funcionar. Então se você tiver qualquer jeito aí, ele vai abrir, tá bom? Ele tá dando algum problema para abrir aqui, não sei porquê. Deixa eu ver se vai abrir aqui de novo. Ele vai abrir aqui com vocês. Deixa eu ver, acho que ele tá até rodando, pode ver aqui, ó. Ele tá até rodando, e acho que ele abriu. Deixa eu ver aqui, fechar aqui, isso aqui tudo. Abriu, então eu vou esperar carregar aqui pra vocês e mostrar como que ele vai estar funcionando. Como eu expliquei pra vocês ali de início, ele não precisa ser maior de idade pra se registrar dentro dele. E essa é a melhor forma de todas. Esse é um dos melhores aplicativos que eu conheço pra ganhar assim, porque ele não vai precisar de nenhum método de registro difícil, como esperar autenticação, mostrar, fazer reconhecimento facial ou enviar documentos. Ele vai só te pedir para você colocar sua conta do Google aqui e tudo mais. Como ele vai estar funcionando, rapaziada? Ele, ah, tá bom, era pra ele estar abrindo aqui pra mostrar a tela pra vocês. Aí, ele vai pedir pra eu fazer o login aqui, mas é bom que eu já mostro tudo pra vocês. Pode ver aqui, ó, que
Ele vai pedir pra mim fazer o login ou usando a conta do Google ou o Facebook. Eu vou entrar pelo Facebook aqui, vocês que é onde eu criei minha conta, tá bom? Deixa eu entrar aqui com vocês e já volto. Pode ver aqui, galera, que aqui tá todos os dados de ganho que eu tive nessa conta. Pode ver que teve alguns picos de ganho e tudo mais. É um pouco complexo de explicar assim, olhando o gráfico e tudo mais. Vou explicar pra vocês aqui direto como funciona da maneira mais prática, tá bom? Vou vir aqui na aba inicial aqui só pra mostrar pra vocês a quantia. Quando você se registra dentro do site, como vocês viram ali, tem duas opções. Tem a opção do Google ou do Facebook. Eu entro com o Facebook, aí abriu a tela que eu queria mostrar pra vocês. É essa tela aqui. Pode ver que eu tô com um total aqui de 11 dólares e 16 cents, né, que é centavos lá em dólar. E você precisa de 20 dólares para poder sacar. E o melhor de tudo é que esses aplicativos, esse aplicativo aqui em específico, ele não precisa que você utilize ele para você ganhar mais. Eu ganhei 5 dólares apenas de início e agora eu deixo o celular parado. Agora que eu baixei no celular, tá bom? Que antigamente eu usava no computador. Pode ver que ele vai ficar aberto em segunda aba aqui, ó, escrita ativa. Vai parecer que ele tá ativado. Em segunda aba, e aqui vai aparecer, ó, o tráfego de hoje foi 0 bytes, então foi 0 bytes, porque ele vai, como que ele vai funcionar para você poder ganhar dinheiro dentro dele, né? Ele vai compartilhar a sua internet, e quando você fizer um download do próprio aplicativo, tá, ó, quando você fizer o download ou entrar pelo site igual eu tô aqui no navegador, ele vai ficar usando a internet do seu celular. Então se você tiver internet de chip, essas coisas assim, internet que tenha uma quantidade, que não seja Wi-Fi, não é tão legal assim você usar, porque pode acabar, mas só se caso você não se importar. Se caso você não se importar, você deixa usando. Se caso você tiver um plano aí que recarga todo mês e você nem usa mais, deixa usando, que eu tenho certeza que vai, no final do mês aí, vai trazer um lucro por mês de 20 dólares para você, que já é mais de 100 reais, que pode até pagar a própria conta do celular. Então é o seguinte, pode ver aqui, ó. E também tem um método mais prático para você poder ganhar, muito mais, que é convidando pessoas. Pode ver aqui, ó, que meu código de referência, entraram 327 pessoas pelo meu código de referência. Eu já convidei essas 327 pessoas, e essas 327 pessoas me geram alguma quantia em troca, porque você recebe... deixa eu mostrar aqui pra vocês. Você recebe 10% de tudo que essas pessoas ganharem. Então se essas pessoas convidar muito mais pessoas, se essas pessoas usarem bastante o aplicativo também, você vai receber uma boa quantia por isso. Então ela vai receber os 5 dólares quando se cadastra. Pode ver aqui que os 5 dólares aparecem quando você se registra aqui pelo link, tá? Pelo link que tá aqui na descrição, que é esse aqui, ó. Pode ver que é exatamente esse link aqui que tá na descrição. Vou até copiar ele aqui logo para botar na descrição do vídeo. Você vai ganhar aí os 10% de tudo que eles ganharem, e a pessoa vai ganhar os 5 dólares. Então você vai receber apenas os 10%. Se você convidar alguém, você não vai receber mais 5 dólares, e a pessoa vai receber os 5 dólares. Então é isso, os 5 dólares de início. Lembrando, esses 5 dólares você já pode deixar ele aqui rodando, ele funcionando aqui. Pode ver que as abelhinhas vão enchendo o favo aqui, e quanto mais tempo você deixa, quanto mais internet compartilha, né, mais vai enchendo. E eu ganhei isso tudo aqui, esses 6 dólares, apenas usando pelo navegador do computador, tá bom? E eu nem deixo aberto mais. Antigamente eu deixava aberto, mas esses ganhos atuais meus aqui, deixa eu ver esse aqui. Abrir aqui a estatística pra mostrar pra vocês. Os meus ganhos atuais são todos de código de referência, tá bom? Então todo, aqui, ó, pode ver o lucro que eu tinha aqui mais antigamente, aqui, ó, era até menorzinho, porque agora que eu rebaixei no celular aqui, que é onde eu tô gravando aqui pra vocês, que eu rebaixei e agora ele fica compartilhando na internet minha, e ele vai gerando um lucro aqui, ó. Pode ver que ele chegou até a ganhar 65 cents aqui em um dia, 65 favos, Alex. Então foi, no caso, 600 em um dia só, e isso aqui você vai deixando sem você fazer nada, exatamente nada, pra você receber essa quantia. Pode ver que hoje em dia que eu não recebo tanto, porque eu tirei do computador, porque eu formatei e tudo mais. Então agora tá sem no computador. Eu desinstalei, no caso, não formatei o computador, eu desinstalei o aplicativo, porque querendo ou não, ele vai consumir mais da sua internet. Isso tem que ficar bem claro pra vocês, que ele vai consumir mais da sua internet e talvez se atrapalhe um pouco. Então isso aí em alguns casos onde você pode usar ou não. Então é isso, rapaziada. Aqui, ó, aqui tem o histórico de referência, aqui tem a aba de código de referência, de convites, mas ele na aba inicial também já tem tudo bonitinho. E lembrando que o layout vai mudar dependendo de onde você usar. Eu tô usando pelo navegador do celular, então é que já aprenderam como que funciona e tudo mais. Então é isso, rapaziada. No primeiro link, no segundo link, no caso, o primeiro link aqui é do canal 2, onde você vai passar e vai se inscrever lá pra você participar, pra você ganhar o sorteio que tem semanalmente lá. Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até amanhã aqui, 11 horas da manhã. Vídeo novo pra vocês todo dia.